Isso aí, pessoal, Faces da Poesia no ar. Mais uma vez com vocês, o dia mais aguardado da semana, segunda-feira. Segundou, é dia de Faces da Poesia, né? Boa noite, querido Elias Antunes, muito bem-vindo sempre. E é isso, pessoal, o dia mais esperado, mais aguardado da semana chegou, segunda-feira. É dia de Faces da Poesia, de Face a Facebook com vocês, edição 71, né? Edição 71, 28 de setembro, Faces da Poesia no ar. Todos os amigos e amigas, muito bem-vindos, né? Estamos em mais uma edição de nossa querida live cultural, né? Divulgando autores e autoras do Brasil, quem sabe no futuro próximo de outros países também, né? Autores aqui do DF, autores de Brasília, de São Paulo, Rio de Janeiro, Minas, né? Mato Grosso e todos, onde a poesia alcançar, estaremos lá, não é? Onde houver poesia, haverá Faces da Poesia, haverá Pietro Costa. Estaremos lá para prestigiar, para dar voz e dar vez, não é verdade? Então, minhas boas-vindas a quem nos acompanha, Elisa Antunes, quem mais estiver nos acompanhando também, Faces da Poesia no ar. E vamos começando, enquanto o pessoal vai chegando, a gente terminando de organizar hoje. Surpresas interessantes, temos algumas estreias, né, na nossa live, alguns nomes não divulgados, né, que vão aparecer, vão ter a sua face poética sendo exibida, sendo conhecida pela primeira vez aqui, não é, no nosso programa cultural. Faces da Poesia no ar, pessoal, vamos chegando. Nossas boas-vindas. O café já está servido. Em instantes começaremos. Boas-vindas, grande Mauro Rocha. Muito bem-vindo. E já vamos começar o nosso Faces da Poesia com a tradicionalíssima vinheta. Saudações, pessoal. Faces da Poesia. Edição de número 71, promoção Congresso Universal de Escritores, CONUNIVES. Gratidão pela sua audiência. Começando agora oficialmente o Faces da Poesia. Quase foi pego no flagra que estava fazendo uma pequena dancinha. Essa música é empolgante, não é, pessoal? Eu estava fazendo uma dancinha aqui, mas fui salvo, fui salvo. Acho que não. Depois eu vou olhar a live de novo. Não sei se fui flagrado, espero que não. É isso aí, alegria, alegria. Poesia na pandemia aqui com vocês. Muito obrigado pela audiência, pelo carinho, pelo estímulo que eu venho recebendo de cada um, de cada uma. Faces da Poesia no Ar, edição 71. A gente começa tradicionalmente com poemas meus, para depois, na sequência, apresentar faces poéticas, não é? E teremos faces ainda não conhecidas, ainda não exibidas aqui na nossa live cultural. Mas começando, tive a honra de recentemente integrar uma nova agremiação literária e
né, pela primeira vez, um singelo poema de minha autoria, inédito, em homenagem a essa nova instituição que me acolhe, né? Acil Brás, artes para guarnecer os sonhos e as epifanias, ciência para lidar com hostilidades e enigmas, ilibados nomes regidos pelo maestro Caraíra, literatura para a expansão das mentes obtusas, brilho incontornável nas ações de cunho social, representatividade forte na pauta educacional, assertiva na união de talentos pela humanidade, sodalício em que imperam o amor e a lealdade. Minha homenagem à Academia de Artes, Ciências e Letras do Brasil, Acil Brás, com representações aí no Brasil inteiro, né, com atingindo, não é, vários estados da nossa federação, alcançando com a sua arte, com sua música, com a sua ciência e literatura, né? Nossas boas-vindas ao querido Anand Rao. Bem-vindo aí na nossa live cultural Faces da Poesia, edição 71, apoio do Comuníveis, Congresso Universal de Escritores, né? E já que a gente está um pouquinho estendendo parcerias, né? Agora eu quero fazer uma homenagem ao grande nome da literatura, já que estamos nessa fase de estender parcerias, né? Tentar conhecer novas pessoas, novas parcerias aí, Brasil afora. Vamos homenagear esse nome esplêndido, né, da literatura lusófona, Florbela Espanca, que foi tema do nosso Um Tributo à Imortalidade na última sexta-feira, que é a nossa live cultural às sextas, às 11 horas, no meu YouTube. Florbela Espanca. É isso aí, grande André Coelho, muito bem-vindo, nosso vice-presidente da Academia Cruzeirense de Letras, Dirceu Barbalho. Boas-vindas a todos e a todas que estão conosco. Florbela Espanca, flor a espargir dulcíssima sensibilidade, lúbrica voz a confessar as suas vontades, olhar fugidio que até hoje nos cativa, resoluta na defesa da pauta feminina, beleza irresistível na curva de sua poética, escreve-me nos versos, com e sem métrica. Lupina noite a uivar pelas pujantes paixões, assina obras literárias de candentes emoções. Estilo marcante, com perfil confessional, sinônimo de saudade, solidão, sentimental. Pétalas vivas de sonho, poesia, intensidade. Alma que nos toca com a sua musicalidade. Nudeza que se insinua na versão à covardia, conclama a libido para assumir a sua poesia. A lua a raiar na silente noite e no alvor do dia. Grande Florbela Espanca, nossa homenagem. Boa noite, Patrícia Oliveira, muito bem-vinda. Essa foi a abertura do nosso Faces da Poesia de hoje, né? No dia mais aguardado da semana, segunda-feira. Segundou é dia de Faces da Poesia, não é, pessoal? Muito bem-vindos, uma alegria estar com vocês. Segunda é um dia muito bonito, é um dia lindo, começando a nossa semana com versos, né? Com versos encantadores, com versos que nos excitam, que nos animam, que nos fascinam, não é verdade? E agora, quem será? Para quem será que Pedro Costa, o seu amigo, vai tirar o seu chapéu hoje? Né? Estreia dela! Olha a dica dela, estreia dela no Faces da Poesia. Escritora maravilhosa, poetisa ou poeta, como preferirem, ímpar,
escreve com a alma, tenho a mais legítima, mais verdadeira admiração. Quem será? Quem será? Vamos falar um pouquinho da nossa homenageada. Brasileira, vive no Rio de Janeiro, 20 anos, tenra idade, escritora, criadora de conteúdos na internet. Ela é acadêmica da Silbrás, que eu acabei de, né, que acabei de homenagear. A Silbrás, nova agremiação a que pertenço. Ela ocupa a cadeira de número 280, tendo como patrono o comendador Maestro Caraíra. Também é assistente administrativa da entidade. Ela é representante do CONUNIVES, Congresso Universal de Escritores, representante brasileira, congressista para o Brasil e para o mundo. Estamos chegando mais perto. Autora da obra Entre Barbantes, publicada em 2018 pela editora Multifoco, com selo Birrumba. Participe em encontros virtuais internacionais, debates em diversas estações de rádio do Brasil. Seus poemas foram publicados no Brasil os seguintes livros: Entre Barbantes, como eu já citei, Rio de Janeiro, 2018, 20 atividades em arte e terapia, né? Sônia Branco, Oficinas Expressivas, é uma coletânea, não é? Pela UAC Editora, em 2019. Florilégio do Brasil, pela editora Pindorama, 2020. Organizadora Luciene Auxiliadora da Silva. Olha de quem estamos falando. Deixa eu só que o meu Kindle aqui. Que eu não consegui a obra dela física. Estava esgotada. Ela é um sucesso, ela é um prodígio, ela é muito especial. Letícia Mariana, Entre Barbantes, é a nossa homenageada. Querida Letícia Mariana, sua obra Entre Barbantes, um romance muito especial, diferente, né? Muito bem construído, entremeado de poemas. Eu não vou falar mais para atiçar a curiosidade de vocês, né? Andresa Batista, Irã Marceno, nossas boas-vindas. E eu recito para vocês o poema Higienizar-me, da obra Entre Barbantes, de Letícia Mariana. O instante agonizante, o correr do inquietante. Aromas distantes, declarou o relevante. Arrepios berram, encerram o declarante. Contudo, renasço, avante. Evapora tal rocha de minha carne. Sentidos confortantes, drusa de ametista, nasce em minha face. Conforto constante. Acaricio cada parte, descarto barbantes, barbantes infestados de lama, o ser repugnante. Avante. Salve, querida Letícia Mariana, com muito carinho a nossa primeira homenagem de muitas que se seguirão, e não é todos aqui que tem a sua estreia no Faces da Poesia. A minha pretensão é de homenagear 10, 15, 70 vezes 7 vezes, não é? É porque esse programa é nosso, esse programa é para divulgar aqueles, né, que se envolvem, que amam através de sua poesia, né? Que se envolvem com a vida, que, né, disparam seus libelos, né, de igualdade, de inclusão, né, que exaltam a vida através dos seus versos, não é? Gratidão aí pela audiência também da queridíssima, prestigiadíssima autora, querida Maria Félix Fontelli, muitíssimo bem-vinda. Então nós começamos homenageando essa menina prodígio de 20 anos, não é? Que junto comigo representa o Brasil no CONUNIVES, Congresso
Universal de Escritores. Ela é minha patronessa, Inácio Brás, a nova instituição, a nova agremiação literária a que pertenço, né? Aderi recentemente a Acil Brás, né? Uma agremiação de muita história, jovem, mas com muita história, com profunda atuação cultural, né? Inclusive se expandindo para o exterior, com planos de se expandir para o exterior, muitas atividades frequentes, né? De cunho cultural. Vale a pena conhecer a Acil Brás, né? Academia de Artes, Ciências e Letras do Brasil. Letícia Mariana, minha patronesse, salve, salve! E vamos continuar. A obra eu já mostrei aqui no Faces da Poesia, né? A obra eu já mostrei, mas o homenageado é a primeira vez, né? Então, O Amor em Poesia, essa obra lindíssima da editora Versejar, sob a zelosa organização de Roberto Ferrari, um autor, né, que está sempre nos prestigiando com lindos trabalhos, exaltando a arte poética, né? Reunindo autores e autoras das mais diversas partes do nosso amado país, do nosso Brasil. O Amor em Poesia, pela editora Versejar, Roberto Ferrari. Já apresentamos essa obra aqui no Faces da Poesia. E hoje vamos recitar o poema desse querido artista. Vamos falar um pouco do nosso homenageado. Jornalista, poeta, designer gráfico, acadêmico imortal em cinco academias. A CLASP, que é a academia presidida pelo Roberto Ferrari, em São Paulo. A ALB de São Paulo, Academia de Letras do Brasil, em São Paulo. A ALB de Minas, a UBAP e na CLAB. Ele é comendador na ABRASCE, embaixador da paz no. Não vou saber. Não vou saber citar essa expressão aqui, está em francês, né? Círculo de Embaixadores da Paz, né? Embaixador das Artes, Letras e Cultura, Divina Academia, também pela França, e CEO da TV Channel Network e Alegria de Pet. Eu estou falando do querido Alexandre Abido, que faz a sua estreia aqui no Faces da Poesia. Alexandre Abido, leves plumas de amor. Como está o áudio, pessoal? Quem puder dar um joinha, um ok, um comentário, só para a gente saber se o som está chegando aí do outro lado da telinha para vocês. E vamos lá com Faces da Poesia. Aquela pausa básica para o café, né? E vamos lá. Leves plumas de amor, Alexandre Ábido. Insensíveis e singelos pensamentos, unidos em tudo que o corpo deseja, amores sinceros e pura energia, sabor e sentidos de simples magia. O ar que leva as dores embora, permanece aliviando o sabor da vitória. Quando homem e mulher se encontram em um instante, quando simplesmente se torna apaixonante. Dizendo sim a tudo que pede, deixando fazer os momentos para sempre. Soltando as plumas de amor permanente. As nuvens que fazem dos anjos assim. Momentos que levam leves plumas de amor. Flutuando com paixão, sem nenhuma dor. Leves plumas de amor, do Alexandre Ábido. Que sejamos leves, apesar de todas as agruras, né? De todos os problemas, e do peso de nossas responsabilidades, do peso
desse grande desafio diante de nós que é a Covid-19. Que a poesia nos torne leves, que com leveza a gente vai contornando, né? Como a água, a gente vai contornando esses caminhos tão difíceis, né? E vamos chegar ao nosso destino, que é o destino de luz, que é um destino de realização. Esse é o nosso destino, né, enquanto país, enquanto humanidade, né? Eu acredito nisso e assim será. Fé e poesia, vamos lá. É isso aí, palavras positivas são sempre bem-vindas. E vamos continuar aqui, nessa linda obra organizada pelo meu amigo, né, presidente da CLASP, Roberto Ferrari. Vamos continuar. E agora eu recito para vocês um poema dessa grande poeta, ou poetisa, como preferirem, escritora. Ela é artista plástica, ela é ativista cultural, presidente fundadora da Academia de Letras do Brasil, seccional Campos de Goitacazes, no Rio de Janeiro. Ela também é da Academia Infanto-Juvenil da ALB, Campos dos Goitacazes, no Rio, e da Grande Ambassadeur da Divina Academia Française de Lettres, Arts et Culture, arrisquei, na França. Espero não ter incorrido em nenhum equívoco aí, nenhuma indelicadeza, né, na minha pronúncia. Imortal em diversas academias, embaixadora no Núcleo de Letras e Arte de Buenos Aires, Portugal, e na Academia de Valparaíso. Ela é autora, pessoal, de 2 livros solos, Um Raiar de Sol em Amor e Um Amanhecer de Sol em Amor. Né? Enfim, não vamos estender mais a biografia da nossa homenageada extensa, muito respeitável. Eu estou falando da Sol Figueiredo, que faz a sua estreia aqui no Faces da Poesia, edição 71, aqui no nosso Facebook. Sol Figueiredo. Tempestade de sentimento. Muito obrigado, Irã Maceno dos Santos, muito obrigado. Obrigado pelo retorno. Maravilha. Podemos continuar. Obrigado, Mauro Rocha, Elisa Antunes, obrigado também pelo retorno. Querida Nádima Nascimento, nossa, que alegria maravilhosa ter você aqui conosco. E vamos recitar, então, Tempestade de Sentimento, da Sol Figueiredo, a nossa homenageada. Da obra O Amor e Poesia, organizada pelo Roberto Ferrari. Também tem um poemas aqui, né, que já inclusive foram recitados em outros contextos, mas a Sol está fazendo a sua estreia. Ó tempestade, cadê o sentimento que ainda jorra a cada chuva e raio? Eu tento sair, fugir, mas não saio. Sou alma fugidia, sou só lamento. Depois de tanto, tanto e vão tormento, não dá para segurar, então subtraio. Momentos tristes ponho no balaio. Todo ensaio repito a cada momento. Já chega de ser, para raios desfaço. Sem sofrer, dói por dentro, explode tudo. Não vou mais me calar, coração mudo. Contudo, espero encontrar da verdade melhor instante para a felicidade. Um porvir caminhando, passo, passo a passo. Tempestade de sentimento. Viva Sol Figueiredo! Parabéns! Lindíssimo poema! Obrigado! É a sua estreia aqui conosco no Faces da Poesia! E vamos continuar, porque a poesia é o que nos alimenta. A gente não pode parar, pessoal. A gente não pode deixar de caminhar. E a poesia é o nosso sustento, o nosso alimento, não é? Nesses dias difíceis, poesia.
Eu tenho a honra de apresentar mais uma vez uma autora da mais fina verve, uma excelente poeta, né? Ela já teve a sua face poética exibida aqui, mas a obra não é a estreia. Uma nova obra de uma autora já aqui prestigiada. Vale muito a pena conhecer, né? Eu vou falar um pouquinho da autora, poeta, jornalista e editora residente em Brasília, autora do Sindicato de Estudantes em 86, Solares em 88, Paleolírica em 2000, O Poema Quer Ser Útil em 2006, Lusidianas em 2010, né? Organizou uma antologia Tributo ao Poeta em 2010 também e tem poemas publicados em revistas, antologias, blogs e portais da poesia. É uma autora maravilhosa, né? Vou falar um pouco da obra. A obra viaja de Berlim a São Francisco e de Havana ao Rio, retornando a Brasília ao Cerrado com todos os seus contrastes, pela visão polifônica, simultaneamente feminina, masculina, violenta, elegante, feroz, beat ou engajada, da artista que conhece o seu ofício. Marcadas a fogo, a intensidade e a musicalidade estão em todos os poemas, construções que transmutam engenharia inicial em finíssima arquitetura. Né? Então, algumas notas para vocês terem uma pequena dimensão da grandiosa obra que a gente vai falar um pouquinho, né? Homenagear. Eu estou falando da obra e essas notas, né, há que constar, foram redigidas pelo grande poeta, escritor Alberto Bresciani, né? A nova de poesia de Angélica Torres Lima é pássaro sem destino, destemido, ousado entre cores ou cor nenhuma, de vez que vocacionado às mudas. Ave de rapina e presa, voa alto, atravessa oceanos e tempos, desce ao subsolo, queima e renasce. Pousa na pedra, traz um ramo de oliveira, traz erupções e ventania, canta o espanto, oferece descanso, oferece flor. Nome Nômade, de Angélica Torres Lima, editora Sete Letras. Olha que trabalho belíssimo, pessoal. Essa é a nossa homenageada também hoje, Angélica Torres Lima. Muito bem-vindo, um dos maiores cordelistas do Brasil está conosco. É uma honra imensurável ter a sua audiência, a sua presença aqui. Antônio de Lima Martins, né? Mil corações, mil abraços, mil curtidas para esse querido amigo que nos prestigia aqui na nossa modesta live cultural, Faces da Poesia. Obrigado. Todos sempre muito bem-vindos aqui, né? Essa confraria aqui é muito especial, né? Eu fico a semana toda com forte expectativa para estar aqui com vocês nessa confraria virtual tão maravilhosa que é o Faces da Poesia, né? Segunda-feira, o dia mais esperado da semana. Então vamos lá, pessoal. Eu recito para vocês da obra O Nome Nômade, de Angélica Torres Lima, Sentir a Pedra. O que me ensina a pedra? Permanência, indiferença. Imobilidade, senil idade. Não a quero por modelo, mestre. O movimento é mais de gesto. Transitamos em opostas paralelas. Asas de pássaro que nela pousa. Embarca o melhor, meu pensamento. Ponham o João Cabral no caminho, que eu vou passar com o sentimento. Sentir a pedra, de Angélica Torres Lima. Poema intraduzível, maravilhoso, para a gente
finalizar em grande estilo, para a gente finalizar com muito carinho o nosso Faces da Poesia de hoje, edição 71. Né? Apoio cultural do nosso querido Colo Nives, Congresso Universal de Escritores, com sede em Lima, no Peru. Muito obrigado pelo apoio, pelo fomento do Colo Nives. Muito obrigado principalmente a todos vocês, a nossa audiência, essa confraria virtual maravilhosa, não é, que aumenta a nossa força, o nosso ânimo para viver cada dia, né, com as suas, cada dia com as, não com o seu leão, mas com uma savana inteira para a gente lidar, mas a gente com certeza vai ter muito vigor com essa energia maravilhosa que nos une, né? Que nos une de forma tão especial. De poeta para poeta, de faces para Facebook para Facebook, Faces da Poesia, grande Mauro Rocha, muito obrigado pela sua presença, Elias Antunes, Antônio Lima Martins, Irã, né, a galera toda que nos acompanha, né, do Brasil, do mundo, saludos, bem-vinda, é isso aí, a poesia, a literatura não pode ter fronteiras, né? Essa é uma linguagem universal, a linguagem do afeto, a linguagem da empatia, é a linguagem das emoções, né? Das emoções humanas, que unem, unem as pessoas, né? E perpassam, transcendem gerações, não é isso? E civilizações. Muito obrigado, né? Milhões de corações a cada um, a cada um. Esse foi o nosso Faces da Poesia. Obrigado, gente. Tudo de bom para vocês. E aqui a gente vai encerrando. Ó, pessoal, não se esqueçam, quinta-feira, tem Mauro Rocha nos bastidores, né? Nos bastidores, lá no Instagram, live maravilhosa. Tivemos na última edição a presença do maestro Carlos Ilha. Foi um momento de intenso aprendizado, né? O enfoque assim, de trazer a galera que faz acontecer na cultura, nas artes e literatura, mas que está nos bastidores, que não é visto, que muitas vezes não aparece, os produtores culturais, por exemplo, né? Então, entrevistas épicas, memoráveis, vale muito a pena, um conhecimento que vai além dos livros, é de vivência mesmo. Acompanhe e prestigie. Toda quinta-feira, 19h30, nos bastidores, lá no Instagram, com o Mauro Rocha, tá? Participe aí, né? Prestigie. Quinta-feira também, outra live especialíssima, Desnudando o Escritor. 21 horas, no Instagram, Sinta Minha Poesia, que é iniciativa da Nilva Souza, minha amiga querida, gestora do celeiro literário brasiliense, coletivo atuante aqui da cidade. E ela me convidou, a última live foi comigo, eu fui entrevistado, foi maravilhoso. Eu me senti muito à vontade, como se estivesse no sarau aberto, né, ladeado de grandes amigos, e amigos antigos, amigos novos, um clima maravilhoso, leve, né? E agora, próxima homenageada, nesta quinta, 21 horas, Baselina Pereira, uma poeta, ou poetisa, como preferirem, escritora, assim, que é referência, tem um embasamento cultural maravilhoso, ela é presidente da UMUB, ela tem vários livros publicados, participações e coletâneas, é realmente uma pessoa que tem muito a nos ensinar, uma pessoa muito querida, atuante, né? Que incentiva autores que estão começando, como é o nosso caso, né? Autores que estão no início da sua jornada, do seu itinerário, né? Então prestigiem, Desnudando o Escritor, iniciativa da Nilva no Instagram, 21 horas, quinta-feira, a homenageada será Baselina Pereira, que eu tenho a mais lídima admiração, Baselina Pereira, tá certo? Prestigia então, quinta-feira, o Mauro Rocha, nos bastidores, e a Nilva Souza, Sinta Minha Poesia. Ó, lembrete, o Mauro vai entrevistar Andréia Bracho, que é uma
produtora cultural maravilhosa. Ela é dona de uma rádio web chamada Rádio DFFM. A academia começou o seu trabalho, não é, de áudio e vídeo com literatura e arte, foi em parceria com a Rádio DFFM. Agora estamos em caminho solo, mas sempre prestigiando, com gratidão assim, imensa, esse trabalho que fizemos com a Andréia na Rádio DFFM. E a Andréia vai ser entrevistada no Mauro, quinta-feira, 19h30, nos bastidores do Instagram. Prestigie, Andréia Bracho é sensacional. Né? E Mauro Rocha sempre trazendo convidados aí impagáveis, que tem muita coisa para ensinar para a gente. Né? Aprendizado, reciclagem, é isso aí. Vivência. Valeu, galera. Obrigadão. Saludos a todos e a todas. Muito obrigado. Milhões de corações. 40 mil curtidas para todos nós. Esse foi o nosso Faces da Poesia de hoje. Né? E não esqueçam também, ó, só para a gente finalizar o momento de publicidade, sexta-feira, 11 horas, no meu YouTube, tem um tributo à imortalidade. Né? E dessa vez vai ser Fernando Pessoa, o nosso homenageado. Obrigado, gente. Um abraço para vocês. Muita força. Né? Se cuidem, tá certo? Se cuidem com a máscara no rosto, o álcool em gel e o livro na mão. Valeu, galera. Muito obrigado. Esse foi o nosso Faces da Poesia de hoje. Gratidão, meus amigos. Saludos. Abraços. E a gente finaliza com a nossa tradicional vinheta. É contigo, DJ. Obrigado, galera. Valeu. Beijo no coração de vocês.